Vamos iniciar o reparo do DHP-960MP.
Realizada a troca do flat cable da frente destacável do DHP960MP, essa linha Premier, há muita coisa que comentar a respeito desse rádio, um rádio muito desejado, um ícone de fabricação da Pioneer no ano 2005, rádio com um display problemático, que sempre apresenta o problema de linhas verticais, linhas horizontais. No momento, ele está conectado aqui com o dispositivo IPBus externo de Bluetooth na função auxiliar. Função essa tem que ser habilitada normalmente quando o rádio é ligado pela primeira vez. Ele está com todas as configurações de fábrica. A função auxiliar está desabilitada. Tem que apertar a tecla função 3 segundos com o rádio. Entrar no menu, habilitar a função, desligado. A função entra sem nome. Aqui eu estou na função entrar com o título. Quando pressiona 3 segundos novamente, o título fica gravado. Pressionar por 3 segundos novamente, ele entra no módulo de digitação para o título. Primeiro algarismo piscando, no cursor aqui para cima e para baixo troca a letra, lateralmente troca a posição da letra. Por que está escrito Bluetooth errado? Porque os algarismos que tem, o espaço para caracteres que tem, só cabem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caracteres. Quando chega no 9, ele entra para o modo de salvamento. Aí pressiona o botão por 3 segundos e ele salva. Ele sai da função. Salvo, ele já está. Então aqui eu saio da função, na função equalizador. Apertando aqui, eu mudo a função tuner ou função auxiliar. E ele está escrito errado, mas é o que cabe. Bluetooth. Agora ele está no modo de exposição do gráfico animado. Se eu apertar a função 3 segundos novamente, ele entra no modo de programação do título da função auxiliar. Se eu boto mais um algarismo, se eu boto o caractere O para o nome ficar correto, falta o H. Então sempre vai ficar errado. Mas como eu já disse antes, tem várias coisas a comentar por esse rádio. Nesse vídeo foi a intenção mostrar mais como é que foi feita a troca do flat cable. Um aparelho que se encontra num estado de conservação excelente. A caixa não é mais original, mas ele tem todos os itens, inclusive um dos itens que eu não mostrei quando eu tirei da caixa foi a gaveta original. A gaveta está em estado de nova, como todo o resto do rádio, sem poeira interna, sem nada. É incrível um rádio chegar na idade que esse está, nesse estado de conservação, e nem poeira tem internamente. Mas sim, foi usado. Tanto foi usado que chegou a quebrar o flat cable. O microfone para auto-equalização desse aparelho, ele nunca foi colocado na função auto-equalização, porque o microfone original, que é para ser conectado aqui nesse ponto da frente, ninguém nunca tirou ele nem do pacote. Tá com o lacinho de fábrica ainda. Sincronizando o Bluetooth.